Saudações, quem fala com vocês é o Fio. E galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, certo? Hoje eu trago pra vocês Purgatory 2, já que vocês gostaram tanto do Purgatory 1. E agora a gente tá aqui com o 2, diretamente depois do primeiro jogo, se eu não me engano. Eita porra! Virou um negócio aqui na tela. Tá, save, como vocês podem ver, dessa vez eu nem abri pra testar. Eu só abri aqui agora, diminui um pouquinho o volume pra ficar bom pra vocês. E bem, bora dar um new game aqui. Bora ver o que nos aguarda. Andy! Alô, terra para Andy! Ah tá, esse aqui é o começo do primeiro jogo. Tá, então vai ter tipo um resuminho, beleza. Por que você tá viajando aí? É pra você tá andando na frente de todo mundo, não atrás. Ah, agora tem um pensamento deles, olha só que da hora. Sério, essa garota vai ser mais problema do que ela vale a pena? Algo tipo assim, é tipo ela vai ser mais problema do que a solução, entendeu? Ela concorda sim. Então esse lugar que tava mencionado no rumor. A atmosfera é realmente aqui vale a pena, né? Do que fala do rumor. Aí o pensamento dele é assim: a cara, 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 esse lugar é muito mais assustador do que eu pensava. O cara é um cagão, mano. Cagão! Esse é o tal do cagão. Beleza, estamos aqui, e agora? É, tá falando que é muito tarde para ele voltar agora. Aí a parte que ela abre as pernas pra ele. Ok, Emma. Essa é a sua hora de brilhar. Essa é a parte onde você, com uma donzela em perigos, donzela des... é, uma donzela na frente do Lucas. Não tema, a gente tá todo mundo junto. A Emma tá com medo também, isso é ótimo. Talvez eu tenha uma chance de ir pra casa, ou algo assim. Lucas, se algo vai sair do nada, você vai me comer? Aí, claro, é óbvio. Óbvio que não, ele é broxa. Ah, vamos lá, não faz isso comigo, Emma. Eu tô. Isso daqui! Eu tô isso daqui de ir pra casa! Tá bom. Ela tá rindo, você é meu herói, beleza? O que. Tá, beleza. Isso daqui já aconteceu, tá? Quando não tiver pensamento, eu vou pular então. Porque a gente já sabe o que vai acontecer, né? Ah, tá certo. Eu escutei o que isso acontece muito recente também, beleza? Ele falou que tá de boa, contanto que ele não seja o primeiro a entrar, então. Aí tá de boa. Tá, beleza. Alguém tem ideia brilhante? Se alguém tá sozinho, eu pulei uma sem querer. Foi mal. Bem, você me conhece. Eu vou ter certeza que as coisas estão de boa lá atrás. Aí o pensamento dele: vamos lá, pessoal. Um de vocês precisam, né, ser um homem pra ir na frente. Eu não, eu tô com muito medo, então. Eu vou ficar grudado no Lucas como cola. Pois eu falo que ela vai abrir as pernas que o Lucas, que ela quer que o Lucas come ela, mas só que o Lucas é broxão. O Lucas não aguenta, tô falando. Beleza, então ele fala que vai entrar, e aí ela vai mandar a Annie. A gente não concorda que ela é muito confiável, ela é perfeita pro trabalho, né? A Annie, no caso. E é exatamente por isso que eu trouxe ela pra cá no primeiro lugar. Filha da puta. Bom, a gente já sabia, né? Mas. Ei, entra lá dentro e cheque pra gente, por favor. Nada pessoal, mas Lucas é meu e o Oliver é gostoso também. Você? Você está apenas no meu caminho. A menina não fala! Ela vê uma menina que não fala como uma concorrente. Ah, vai se fuder, mano. Que menina burra. O quê? Você não quer fazer isso? Sério, garota, você está brincando comigo agora? Você, de todas as pessoas, tipo, vai ir contra mim? A balança cabeça. Não tem nada pra temer, então por favor, com uma cereja no topo. As garotas me irritando, eu vou amar arruinar sua vida quando a gente sair daqui, caralho. Eu sabia que a gente podia contar com você, Irene. Ah, eu posso dizer que ela tá odiando isso tanto. Caralho. Ele fez. Bom, eu estou. Feliz saber que a gente tá fora do gancho, né? Aí o pensamento dele. Uf! É bom que você vai entrar pra gente, N. Caralho.
Vamos lá, se apresse, a gente não tem o dia inteiro, sabe? Anda logo, sua. Tipo. Slowpoke é uma pessoa lenta, tá ligado? Tipo, sua estúpida lenta. Ei, Eri, se você não quiser ir, não precisa, blá blá blá. Aí ela vai me dar a. Como é que fala? O cutelo pra gente. Esqueci da palavra. Beleza. Eu pulei de novo sem querer. Annie, você é uma garota tão estúpida. Ela vai estar com tanto medo e assustada lá dentro, ela vai voltar correndo pra gente. Ou melhor ainda, e se ela voltar com lágrimas caindo do seu olho, como se ela tivesse, como se ela fosse um bebê, né? Ah, de qualquer jeito, eu mal posso esperar pra ver a cara idiota dela no qualquer uma dessas situações. Ah, mal posso esperar. E aí chegou o cara e matou ela. Matou o Lucas primeiro. Hã? Você disse algo, Emma? O que é isso? O que tá acontecendo? Ah! E Lucas. Caralho, ele morreu. Bom, tô torcendo pro monstro nessa parte aqui, tá? Tinha na parte que ele me persegue e tenta me matar também, mas tá bom. Emma! Você conseguiu errar, caralho? Em mim ele não errava, não, né? Ei, seu ogro nojento! Deixa ela sozinha! A Emma sobreviveu. Não por muito tempo, né? Eu vou ter que finalizar o trabalho do cara, infelizmente. Faz o quê? Eu vou ter que finalizar o trabalho do açougueiro, né, mano? Açougueiro incompetente. Fazer o quê, né, mano? Infelizmente. A Emma vai ter que ir de arrasta pra cima. A Emma vai ter que ir de Lucas, né? Esse jogo contém cenas de violência gráfica, gore, linguagem forte e situações adultas. Beleza, Lobela. Antes não tinha esse símbolo, não, no começo. Autor Nama. Ok. Aí é o final do primeiro jogo, né? Que a gente mata o açougueiro. Bom, caso você não tenha visto o primeiro jogo, eu não sei nem o que você tá fazendo aqui. Vai ver o primeiro jogo, tá? Tá no card aí. O link vai estar na descrição também. Vai estar em todo lugar aí, tá? O que não falta é você procurar o Purgatório 1. Então vai lá, assiste primeiro, depois você vem aqui e assiste o 2. Um ano depois, caramba. Tá, Academia dos 10 juízes na capital da realeza. É belo. Professora. E com isso eu finalizo a classe de hoje, né? A aula de hoje. Eu desejo que todos vocês tenham cuidado quando voltarem para casa, né? Quando estiverem voltando para casa. Tem muitos relatos de avistamento de fezes infernais perto da capital real ultimamente, caramba. Então, não fique com medo se você ver uma grande quantidade de cavaleiros fazendo a sua patrulha por aí, né? A causa ainda é desconhecida de por que as bestas infernais ainda estão aparecendo de repente. O primeiro jogo não tinha isso não, hein? Tudo que eu posso pedir é pra vocês, por favor, tomarem cuidado lá fora, né? Tenho certeza de não entrar em nenhum beco escuro. Ou lugar esquisito, ou lugares onde várias pessoas, né, evitam a todo custo. Eu sei que eu sempre digo isso, mas por favor, tenha absoluta certeza de evitar o distrito pobre. É tipo. Como eu posso traduzir? É como se fosse um distrito só de mendigo, assim, tá ligado? É muito pobre, tudo fodido lá. É como se fosse uma favela, isso, uma favela. Ok, favela. Eu acho que tá na hora de eu voltar pra casa. É difícil ter um dia sem escutar algum tipo de relato ou afirmação sobre outra vítima, né, das bestas do inferno. E a gente não sabe, eles ainda não sabem o que tá causando isso.
Bem, não tem nada a ver comigo. Eu deveria ir pra casa. A Emma. Filha da puta. Tá falando sério? Isso é loucura. Não é mesmo? Você tá tão certa. Como sempre, a nobreza está fazendo o papel de idiota. Pra piorar as coisas, um deles está na mesma sala que eu, né? Tem uns rumores estranhos sobre ela ultimamente. Mas mesmo colocando isso do lado, ela ainda é alguém que eu gostaria de evitar. Evita, irmão. Vai por mim, evita. Essa garota é Emma S. White. Uma estudante júnior que é um membro de uma classe social mais alta que a minha. Quando eu digo que é uma classe social maior, quer dizer que é muito maior. Emma é filha da grande e ilustrosa Casa White, né? Casa Branca. Eu acho que eu vou falar White mesmo, não vou falar branco. Mas enfim. Mas a maioria das pessoas não sabe disso, mas Emma é extremamente uma garota de duas caras, né? Com um coração tão preto como um carvão. É apropriado dizer que ela é Queen Bee. Queen Bee? Rainha Abelha, por aqui? Deve ser alguma gíria em inglês que eu não entendi, mas enfim. Não, mais como uma tirante. De qualquer jeito, não tem muita coisa boa que você pode dizer sobre ela. Ah, bem, no fim eu prefiro não me envolver, né? Não tem nada a ver comigo. Agora, vamos indo. Ok. Que da hora! O protagonista mudou, não sou mais a Annie. Ok, eu acho que por enquanto, né? Queria controlar a Annie de novo. Esse garoto é uma estudante de honra, tem as notas mais altas de todo mundo, blá blá blá. O nome dela é Amália, por algum motivo ela sempre está na mesma aula que eu, desde o ensino médio, né? Ensino médio ou fundamental? É fundamental, se não me engano. Eu também não tentei falar com ela desde o fundamental. Eu deveria dizer que eu não, realmente não falei com ninguém desde que eu vim pra cá, né? Bem, agora a Amália está preocupada com nossa professora, então eu não vou incomodar ela. Se eu tentar falar com ela, provavelmente vai me ignorar. Agora não tem motivo pra sair por aí, né? Posso continuar indo pra casa? Ok. Tá, ela percebeu. Vocês querem que eu fale com a Emma, né? Eu sei que vocês querem. Tá, mas eu vou deixar ela por último. Eu sei que vocês querem que eu fale com ela. Tá brincando? Ah, isso é hilário. Esse cara aqui é o filho de uma família nobre. Tá, eu não escutei nada dele, nada bom sobre ele. Sobre o que eu escutei, esse cara é um cuzão total que abusa do seu status sociais para bater em garota sempre que ele quer. Caralho. Então é bem óbvio que ele tá ao redor da Emma, né? Ela é tipo do mesmo escalão dele. Tá, ele tá falando mal da Emma também, blá blá blá. Tá. Eu tô dizendo, se eu fosse ele e aquela garota tentasse confessar para mim, eu ia rejeitar ela no lugar mesmo, sem pensar duas vezes. Tá, esse garoto é filho de um nobre, ou todo mundo é filho de um nobre aqui nessa porra, né? Tá, ele é mais como um pestinha rico, nascido com uma colher de prata na sua boca. Nasceu com um berço de ouro, né? Nada que eu escutei dele é bom. Basicamente, a única coisa que esse cara é conhecido é de, tipo, mexer com as garotas, né? Tipo, ficar provocando as garotas. Tipo, totalmente. E é isso, é basicamente tudo que você vai escutar dela. Ela poderia simplesmente desaparecer e não teria nenhuma diferença na conversa. Ela basicamente existe para concordar com todo mundo. Ok. Ah, que pobre cara. Beleza. Esse garoto aqui, a Emma, é uma das seguidoras da Emma. Ela é filha de uma família nobre. Tem nada mais que eu posso dizer sobre ela. Ok, tá. E agora a última, Emma, né? Ah, e no outro dia, sabe o que aquela garota fez?
Ela foi pra ele e confessou pra ele que ela gosta dele, né? Ah, pobre cara. Tá brincando? Isso é hilário. Não consigo acreditar que ela fez isso. Ela deve ter percebido o quão feia que ela é. Quem ela pensa que ela é? É, se ela percebesse, não tem jeito nenhum que ela iria se confessar, né? Se ela percebesse o quão feia que ela é. Tô dizendo. Ah, tá. Ele tá falando a mesma coisa que a gente leu. Beleza. Falar sobre exagero de risadas arrogantes. Escutando a fofoca da classe de cima, né? Pode ser uma coisa bem assustadora. Eu acho que eu vou pra casa antes que eles me escutem, né? Antes que eles percebam que eu tô escutando eles. E essa não é mesmo nem a melhor parte. Veja, o garoto deu uma boa olhada nela e começou a rir na cara dela, caralho. A garota começou a chorar, óbvio, né? Vocês deveriam ter visto isso. A cara inteira dela parecia, tipo, uma espécie de baiacu, vamos dizer assim, baiacu. Que tava inchada, né, coitada. Quando eu vejo a imagem dela na minha cabeça, eu não consigo respirar. Cara, que bando de filha da puta, mano. Você tá mente bem nojento, não é? Essa conversa inteira não é nada além de um exercício de crueldade. Na verdade, faz eles parecer mais feios e ignorantes. Faz eles parecer os feios e ignorantes, né, no caso. As academias só têm os melhores e os mais brilhantes. Então, acho que significa que todo mundo aqui deve ser muito inteligente, hein? Ou então porque pagou alguém, né? Ah, tá. Esse aqui é o... Os controles. Eu já sei. Beleza. Bora meter o pé daqui. Nossa, tem muita gente pra falar. Ah, vou falar com todo mundo mesmo. Vou falar com todo mundo, não. Ah, aquela Emma é fofinha, né? Ela é bonita. Ela é muito bonita. Mas vocês não escutaram o rumor estranho que tava acontecendo por aqui um ano atrás? Eu não escutei nada sobre isso. Que tipo de rumor era eles? Foi no ano passado, mais ou menos nessa hora. Emma ficou um mês sem vir pra escola, cara. A primeira vez que eu escuto disso. Ela tava doente? Bom, se você perguntasse ela. Ela falava que não tá se sentindo muito bem, mas agora eu não tenho certeza. Por quê? Porque ao redor da mesma hora, aconteceu um incidente envolvendo três estudantes na nossa academia. Você conhece ele, certo? Ah, é, eu estou familiarizado com eles. Você tá falando de como eles sumiram de repente sem nenhum traço? Se eu me lembro, o nome deles era Lucas, Oliver e. Tinha outro estudante e era uma garota. Tá bem no, na ponta da minha língua. De qualquer jeito, os rumores eram sobre três estudantes. Era a Annie, seu fudido. Você esqueceu da Annie? Tá sugerindo que três tem algo a ver, que esses três têm algo a ver com a Emma? A verdade é, eu estava na mesma sala que ela durante aquela hora, né? E ela era meio perto com aqueles dois caras. Aqueles dois? De jeito nenhum. Eu sei. Consegue imaginar ela com Lucas e. Ou Oliver? Ô, sério? Você não tá tentando, tipo, me enganar, tá? Agora, espera um minuto. E aquela outra garota? Ela e Emma eram amigas ou algo do tipo? Deixa eu pensar. Aquela garota era perto. Era próxima da Emma? Na verdade, quer saber? Esquece o que eu disse, hahaha. Ei, ei, ei. Você não chegou tão longe assim só pra, tipo, desistir do assunto no último segundo. E com isso, vamos pra casa. Ok. Tava de novo aqui. Qual que é o nome do meu personagem? É Abel. Ah, beleza. Só lembrar do Abel Ferreira, o treinador do Palmeiras, que é parecido. Todo mundo, todos esses estudantes adoram espalhar fofoca e rumores. E apenas a natureza humana ama esse tipo de coisa? Isso me lembra que o rumor que eu escutei mais cedo, eu me pergunto se é real ou não. Eu não lembro de todos os detalhes, mas eu pergunto se é possível todos aqueles três estudantes, tipo, ir desaparecer de verdade, né? Bem, honestamente, não tem nada a ver comigo. Lucas, Oliver e aquela terceira garota, e aquela terceira estudante que de todas as pessoas eu não pessoalmente conheço, mas enfim, de acordo com aqueles dois casos que eu escutei, a Emma não era próxima deles,
Então significa que Lucas e Oliver também são membros da classe mais alta, né? E aquela garota, terceira estudante, qual é o nome dela? Eu não consigo lembrar se o rumor mencionou ela. Não. Ah, bem. Ai, eu deveria realmente voltar para casa agora. Cara, você tá falando isso desde quando eu abri a porcaria do jogo. Eu tô tentando, tá? Tá difícil. Tá, não tem motivo pra eu entrar nessa sala de aula e eu deveria ir pra casa. Tá falando fofoca. Nossa, tem muita coisa pra olhar aqui, mano. Se eu for olhar tudo aqui, eu vou ficar. Vou fazer 50 minutos de vídeo e a gente não começou a jogar ainda, né? Só conversando com os outros, mas enfim. Deixa eu ver. Eu não tenho nenhum motivo pra entrar aqui, tá? Deixa eu ir pra casa. Ah, cara, tudo que eu escuto não é nada além de rumores de quão perigoso o mundo ficou ultimamente. Eu realmente tô ficando cansado de escutar isso. Eu sou apenas um estudante que tá cansado de estudar dia sim, dia não. Por que que eu não posso ter um descanso? Além disso, tem algo nessa hierarquia social. Os comuns e os pobres não têm nenhum poder, né? Até mesmo 70% de todas as pessoas nessa escola são da nobreza. Adicionando que eu tenho que dar com o fato que a lady da nobreza superior, a Emma, ela tá na minha aula, né? Na minha sala. Ah, vou esquecer disso. Eu preciso correr para casa. Que aí eu posso estudar e dormir. Tá difícil correr para casa, hein, mano? Eu pulei sem querer, eu apertei X pra salvar. Por que tem uma galera reunida aqui? Aquela estrada na frente é a estrada que leva pra minha casa. Tá, agora eu posso salvar. E aí, o que tá acontecendo? Ah, parece que uma besta do inferno apareceu nessa estrada. Essa é a capital real, então a gente vai proteger. Então era pra ser protegida, né? Pra ser segura. Então, como essas bestas estão conseguindo passar? Bom, do jeito que a nobreza é, eu não confio nada, não, velho. E aí? Tá, tem um rumor que as bestas são a aranha gigante. Ah, aquelas oito pernas. Me assusta só de pensar nela. Mano, eu já não gosto de aranha pequena. Toda vez que eu vejo, eu mato. Imagina uma aranha gigante de 3 metros. Tá doido, mano. Ai, eu não consegui chegar em casa. Não com aquele monte de pessoa bloqueando meu caminho. É, tem outra estrada que eu posso pegar, né? Mas ela vai demorar mais 2 horas pra chegar. Nesse caso, vai ser mais rápido se eu apenas esperar, né? Agora, como eu posso matar um pouco de tempo até o pessoal sair do caminho, né? Bom, eu não sei. Eu sei que, galera, bebam água, tá? Ah, isso daqui é uma lanchonete? Eu me pergunto que tipo de lugar fica num beco assim, né? Ah, bem, é o único lugar que eu posso visitar para matar tempo, então eu vou tentar entrar. E foi aí que ele morreu. Vamos ver. Bem-vindo! Mesa para um? É, isso mesmo. Por favor, sente-se. Quando você decidir o que você quer do cardápio, deixa eu saber que eu vou trazer para você. Beleza, eu vou sentar então. Ué, cadê? Ah, sentou lá no canto. Esse café é mais gostoso do que eu pensei que ia ser. Obrigado, volte sempre. Obrigado, tá bem gostoso. Mesmo tendo muitos clientes aqui, esse lugar é bem legal. Bem relaxante também. Eu deveria vir aqui de vez em quando, especialmente com a quantidade gigantesca de dever de casa que a escola está me passando ultimamente. Não seria uma má ideia vir aqui para, tipo, finalizar os deveres de casa aqui, né? Eu deveria ir. A estrada deve estar limpa agora, né? Hora de ir para casa. Oh, vamos contando quantas vezes que ele falou que é hora de ir para casa, mano. Eu acho que foi mais de 12, mas vamos lá. E a gente vai pegar um pequeno atalho. De nenhum que a gente vai conseguir passar por aquelas pessoas lá atrás.
A Emma e aqueles caras com ela. Eles são da realeza também. Que estão na mesma sala que a gente. Tem certeza disso? Isso não parece certo pra mim. Relaxa, a gente sabe onde a gente tá indo. Então não se preocupe sobre isso. Você pode confiar na gente. Eu não sei. Eu disse pra deixar com a gente, Amy. Além disso, meu subordinado pega esse caminho o tempo todo, então eu tenho certeza que é seguro. Vai dar merda, vai dar merda. Um atalho? Isso é estranho. Se eu me lembro bem, aquela estrada somente leva para um beco sem saída. Se esse é o caso, então. Talvez eu esteja imaginando as coisas. Tem rumores sobre esses dois classe da realeza, né? Basicamente, eles estão tipo se unindo pra mexer com as garotas que pegam o interesse deles. Bom, acho que não chegou na. Bom, acho que não chegou em alguém ainda, né? Em certo alguém ainda. Bem, você colhe o que você planta, Emma! Não precisava gritar, né? Mas tá bom. Ah, eu sempre quis dizer isso. Eu me sinto tão bem. Finalmente tirar isso do meu peito e o pessoal vai voltar pra bater nele, quer ver? Não, ok. Mas parando pra pensar, algo parece estranho sobre aqueles três. Eles são da nobreza, então por que que eles estão andando no aberto sem os guarda-costas pelo lado deles? Com o que tá acontecendo ultimamente, isso parece descuidado da parte deles, né? Droga, talvez eu deva checar só pra ter certeza que eles não vão se meter em nenhuma confusão. O jogo não vai obrigar eu salvar a Emma, não, né, velho? Não. Deveria checar eles. Eu deveria checar eles. Ó, galera, vocês estão vendo, né? Eu tentei deixar a Emma morrer. Não deu certo. O jogo tá me obrigando. É isso ali. Salva de novo. Esse caminho parece diferente do que eu me lembro. Se eu me lembro bem, é pra ter uma parede aqui que bloqueava o caminho. Oh-oh. Ah, bem, é o que é, né? Pega esse cano aqui, irmão. Um cano de metal? Eu acho que eu vou levar ele comigo. Isso, obrigado, jogo, pelo menos isso. Olha que da hora, mano. A miniatura dele. Ah, aqui estão eles. Pessoal, então, tipo, eu acho que a gente precisa pausar aqui por um momento. A gente não precisa fazer isso. Ah, vai ficar tudo bem, Ems. É, a gente vai ter certeza que não vai doer. Então não se preocupe. Não, não é isso que eu quero dizer. E vocês deveriam saber também. Eu sou da grande e lustrosa Casa White. Você sabe o que significa para vocês dois se vocês foram pegos, certo? Vocês honestamente acreditam que vocês vão se safar com isso? Ah, Ames, você tá nos ameaçando? Desculpa te dizer isso, mas suas ameaças bonitinhas não vão funcionar na gente. Não tem que se preocupar, você pode confiar na gente. Além disso, nós somos amigos próximos, certo? Você mesmo disse há muito tempo atrás, não disse, Ames? Você estava lamentando a falta de um namorado. É, realmente estava. E a única pessoa que é digna de ser o namorado da Emma é um de nós dois. Bem, isso não é isso que eu quis dizer. Isso é tão irritante. Ei, Amy, por que você não vem aqui? E a gente não vai morder. Vamos lá. Mas é só nós três. Deus, eu sou tão idiota. Eu não consigo acreditar que eu confiei tanto nesses dois idiotas. Esses caras são realmente nojentos. Ah, de todas as vezes eu não tenho meus guarda-costas comigo. O que eu deveria fazer? É como que aconteceu um ano atrás. Eu sou um idiota. Eu deveria ser mais inteligente que isso. Ah, me escute. Eu tô te implorando. Para com isso, por favor. Sabe, tem algo que eu prefiro fazer. Compras. Por que a gente não vai pro shopping ou até mesmo um mercado? Ah,
Eu tenho uma ideia melhor. Por que a gente não vai pra praia junto de vez em uma outra hora? Eu acabei de comprar esse adorável roupa de banho, né? Tipo, eu vou falar biquíni, eu vou abrasileirar isso aqui. Comprei esse adorável biquíni outro dia. Eu odiaria que fosse uma pena, né? Fosse um desperdício ele. Vocês não adorariam me ver num biquíni no meio da areia? Eu acho que não, né? Essa garota, cala a boca. Ei, se importa segurar ela pra mim? Pode deixar. Não, para, não faz isso! A situação inteira é irônica. Quase me faz querer rir, mas eu não tenho outra escolha aqui. Deveria ficar fora disso ou eu, tipo, me intrometo no meio dessa treta aí, né? Pra ser honesto, eu não gosto de me envolver nos problemas dos outros. Mas eu já tô aqui, então talvez eu deveria salvar ela? Eu odeio ver ela assim. E eu posso aproveitar essa oportunidade para construir relacionamento com a grande família White. Mas o que eu deveria fazer? Como eu vou salvar ela? Eu poderia bater neles com esse cano de metal, mas não vai ser, não é a maneira mais inteligente de fazer isso, né? Eles poderiam usar a sua classe superior para me colocar em problema depois. Parando pra pensar, esse cano de metal é bem pesado. Um movimento errado eu poderia acidentalmente matar eles com isso. Também tem dois deles. As coisas poderiam ter uma reviravolta muito fácil. E aí eu que iria precisar de alguém para me salvar, né? E aí isso é exatamente. E é exatamente por isso que eu não quero me envolver em primeiro lugar, né? O que fazer? O que fazer? Aqui uma ideia, eu vou blefar, vou simplesmente entrar, agir como se soubesse o que eu estou fazendo, inventar enquanto eu prossigo. Oh my god, uma aranha gigante. Hã? Mas o que? O que caralho? Não, essa coisa acabou de comer ele todo. Droga! Hã? Não, não! Não, não! Que caralho tá acontecendo? Vamos lá, Bel. Se recomponha. Pare de pensar nisso. Você precisa tomar uma maçã. Uma maçã, não é foda. Uma ação. Primeiro você precisa pegar ela. Então tomar o controle! Ah, não. Ele tá indo sozinho, não sou eu, não. Deixa eu ver minha câmera pra vocês verem. Ema, tá na hora de fugir! Ah, mas eu mal consigo andar, minhas pernas. De repente não vão se mover. Ah, pelo bem de Spike! De Peach! O que você tá fazendo? Ah, não. De novo não, de novo não. For fuck's sake, man. Droga, isso dói. Cara, isso não foi como eu planejei, mas pelo menos a gente tá seguro agora. Ema, acorde. O monstro vai vir atrás da gente. Droga. Ela tá mais machucada do que eu pensei. Ah, pelo menos ele caiu em cima dela pra amortecer a queda, né? Pelo menos isso. Desculpa, mas eu vou ter que carregar você. Não vai não. Eu tô bem. Você consegue andar? Sim. Bom, agora vamos sair daqui. Porra. Aquele moço não parece estar vindo atrás da gente depois de tudo. Não, ele pode estar ganhando tempo. A gente tem que sair daqui rápido, né? Eu posso usar essas caixas aqui. Bom, essas vão funcionar. Ele acha que uma caixa de madeira vai funcionar. Ainda bem que tinha essas caixas de ferro. Ah, tá, é de ferro, não é de madeira. Eu acho que vai funcionar agora. Elas são bem pesadas, mas deveriam ajudar pelo que é o caminho. Agora, eu me pergunto se a Emma tá bem. Tá, vamos lá. Galera, pelo que eu vi aqui, Purgatório 2. Diferente do primeiro, que só tem dois finais, que é o bom e o ruim, tem oito finais o Purgatório 2. Não tá aparecendo mais aqui. Oito.
8. É, sendo que 6 são finais aleatórios, né? Um é o final ruim e outro é o final bom. Então, são 8 finais. Acabei de salvar, eu tô salvando de novo. Beleza. Ok, já tô jogando 48 minutos, como vocês podem ver aí. Vou falar com a Emma. Você tá bem? Eu tô bem, mas minhas pernas ainda estão machucadas um pouco. Eu acho que eu vou ficar bem depois que eu descansar um pouco. Entendo, tô feliz de ouvir isso. Ei, O que foi? Obrigada por me ajudar. Não se preocupa. Eu tenho uma pergunta a fazer. O que é? Você é um cara que tá na minha sala, certo? Ebel, Alf. O que mais eu seria? Então, deixa eu ser bem direta. Eu fui resgatada por um cara miserável e estranho que tava sentado do meu lado. Isso realmente tá me acontecendo? Ai, sem mencionar que isso é muito vergonhoso, né? Desculpa não ter atendido suas expectativas. Mas, falando sério agora, isso não é hora de ficar se importando com isso, né? É, eu acho que você tá certo. Especialmente quando nós dois vimos dois nossos colegas de classe ser mortos, ser comidos diante de nossos olhos. Ah, foi mal. Eu e minha boca grande. Eu não queria fazer uma cena horrível aqui, tão rápido. De qualquer jeito, vamos deixar isso de lado por enquanto. Eu sei que nós dois estamos abalados, mas eu acho que é mais importante. Nós tiramos a poeira da nossa roupa e prosseguir. Bem, isso é fácil para você dizer, mas as notícias voam. Não é algo que você pode fazer na sua própria vontade, sabe? Eu acho que você tá certa. Não acho que seria bom a gente se esforçar muito, né? Meu Deus, Ebel, por algum motivo, pra alguém que é pra ser supostamente quieto, você realmente fala muito. Ai. Por que isso sempre tem que acontecer comigo? Por quê? Alguém pode me dizer por quê? É exatamente como antes. Por que eu devo sofrer? Por quê? Porque eu sou uma pu. Opa. Tá chorando? Deixa ela chorar aí, mano. Por mim? Presta atenção, seu babaca insensível. Se uma garota chorar na sua frente, talvez mostrar um pouco de carinho pra ela? Ninguém te ensinou a ser um cavaleiro? Não com putas, tô brincando. Foi mal. Pode parecer estranho, mas eu tenho essa coisa que eu posso ler as verdadeiras emoções e intenções das pessoas. Então eu posso dizer que você tá fingindo, né? Que tipo de aberração você é? Bem, eu acho que é seguro dizer que, já que você tá me insultando tanto, então você já tá de boa pra andar sozinha, né? Já tá no caminho da recuperação. Quê? Pra começar, eu não tenho a menor ideia de onde a gente tá, mas é importante que a gente se escape mais cedo que a gente conseguir. Eu odeio pedir isso, mas eu vou precisar da sua cooperação se a gente quiser sair daqui. Tá falando sério? Você me acusa de ser falsa e agora que eu haja como se nada tivesse acontecido? Quer saber minha resposta? É essa. Sai fora, aberração. Caralho. Eu não quero estar em nenhum lugar perto de você. Você é um perdedor repulsivo. Pessoas como você sempre são nojentas, caralho. Então por que caralho eu tenho que cooperar com você? Isso é algum tipo de piada horrível. É ruim o suficiente que eu tô preso com você de todas as pessoas. Ah, eu aposto que você tava planejando isso o tempo inteiro. Você estava esperando nós dois ficar sozinho para você tentar vir para cima de mim. É isso, não é? Você provavelmente tá pensando que um monte de coisa safada, caralho, para fazer comigo. Você quer saber? Você não é diferente daqueles dois idiotas mais cedo. Mas somente todos os homens são iguais. Pera aí, irmão. Pera aí, você tá me ofendendo também. Vai tomar no seu cu, sua vagabunda. Você sabe que eu tô certo, certo? Você sabe que eu tô certo, não sabe? Você tá pensando as mesmas coisas que estavam pensando lá atrás. Vai pra você. Eu vou reconhecer esse silêncio como um sim, já que você nem mesmo tá tentando se defender. Ebel, você é uma aberração pervertida, cara.
Mas, quer saber? Você arriscou sua vida para me salvar mais cedo. E por isso eu sou grata. Então, eu vou fazer uma exceção especial dessa vez. Eu vou cooperar com você. Apenas dessa vez. Não me entenda errado. Pense nisso como uma recompensa. Bem, não apenas fique parado aí e diga algo. Você acabou? Já acabou, Jéssica? Achei que essas ações falsas suas nunca iriam acabar. Hã? O que você tá dizendo? Eu te disse antes. Eu sou bom em ler as verdadeiras naturezas da pessoa. Eu tenho certeza que você colocou essa pequena performance sua para manipular aqueles caras. Você bate nas pessoas para levantá-las. Isso não é um grande segredo. Você finge se importar, repreendido e insultado eles. Ah, outra coisa. Mentiras não funcionam comigo. Talvez eu deveria deduzir que essa expressão idiota sua é a prova da sua culpa, né? Além disso, parece bem você. O que tem com esse cara? Ele é totalmente uma aberração da natureza. Como caralho que ele não é afetado pelo meu charme? Até agora, não teve um cara vivo que não conseguiu existir, que eu não consegui amarrar ao redor do meu dedo, né? Ah, o que eu tô dizendo? Aqueles dois idiotas, eu não consigo controlar isso também. Não, eles não contam. Eu me recuso a acreditar aquilo como uma perca. Eles eram simplesmente muito estúpidos para ser controlados depois de tudo. Eu acho que você desperdiçou tempo suficiente brincando, Emma. Então, com isso fora do caminho, a gente pode focar nossa tarefa principal, que é ainda ser a gente cooperando? Desculpa, mas eu não posso fazer isso. Ah, beleza, sua perna. É. Não só isso, eu não tenho nada a ver com você. Sua aberração da natureza. Então você mudou de ideia, entendo. Vou deixar você saber então que se eu achar uma saída. Isso seria aceitável para você? É, apenas se aperce e vai logo. Tá bom. Beleza, 1 hora de gameplay e eu não comecei a jogar ainda, de tanto diálogo. Eu odeio muito diálogo em RPG Maker porque, tipo. Mano, tipo, esse diálogo gigante com a Emma era. É muito fácil você tirar ele, tá ligado? É um diálogo gigante, desnecessário. Mas enfim. Agora, é hora de dar uma olhada por aqui. Esse lugar parece ser algum tipo de instalação, mais como uma fábrica. Essa impressão que me dá todos esses canos de metais e essas paredes de ferro. Qual é a proposta desse prédio? Aí, ó, mais uma fala que é desnecessária, tá ligado? Tá diferente do primeiro jogo. O primeiro jogo o cara fez muito bem isso, agora, porra. Ok. Fio, você não vai voltar pra falar pra Emma, não? Não. Esse lugar é muito mais espaçoso do que eu pensei que seria. Agora, onde é que tá a saída? Não sei. Eu sei de uma coisa, galera. 1 hora de gravação. E eu acho que já tá bom, né? Por mais que tenha muito diálogo desnecessário, mas no próximo vídeo vai ser melhor, eu espero. Mas bem, galera, esse vídeo tá ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui de Purgatório 2, certo? Não esquece de deixar o like, compartilha o vídeo, se inscreve aqui no canal, ativa o sino. E ó, eu tô ficando por aqui, mas amanhã eu volto com mais Purgatório 2. Falou!